sempre dou uma cuidada a mais nas faixas aí, né? Na questão de ultrapassagem, às vezes vai que está mais molhado aí, algo assim, sabe? Então sempre bom ter esse cuidado aí. Que daí para escorregar é facinho, né? Semana a PRF tava aqui. Vamos ver. Está livre, né? Vamos de boa. Tá livre. Por sorte dá pra ver eles ali debaixo, né? Outro radarzinho aí. Já esquentou aí com o macacão, mesmo hoje estando frio. Chegamos aí no fim. Aparenta que meu ritmo está um pouco mais devagar do que era antes aí, que eu fiquei um bom tempo aí sem dar uma acelerada pra cá, né? Já não conheço bem certinho as curvas. Mas é isso aí, galera. Então, falou, né? E até mais aí.